pessoal. Isso aqui, ó, são os frutos maduros, portanto bom no período de colheita de semente, dessa bromélia aqui, ó, que eu cheguei a mostrar o ano passado, que é a bromélia Glasiovi, conhecida popularmente como macambira. Aqui, ó, os frutinhos, ó. Olha só. Então eu passei um tempo sem vir aqui. Estive 3 semanas enfrentando uma dengue horrível. E hoje eu saí cedinho para ver se eu encontrava isso aqui, ó. Já encontrei poucos frutos, mas dá pra gente tirar algumas sementes. É um fruto também comestível, mas ele é um sabor agridoce, né? Parecido com o abacaxi. É da família, né? Da mesma família. Sucesso vital, pessoal. Vocês que gostam dessas coisas, vem comigo que eu estou aí de volta mostrando as coisas do Cerrado. Aí hoje teremos muitas novidades, com certeza. Estarei mostrando e compartilhando com vocês. Vamos nessa.